As imagens de uma câmera de segurança mostram um homem correndo e o outro logo atrás. Eles invadem um comércio. O agressor carrega um facão. Em outra câmera, a movimentação também é flagrada. A confusão aconteceu perto das 7 horas da noite, aqui na Avenida 7 de Setembro, no centro de Curitiba. A vítima não conseguiu escapar do autor. Inclusive, nas imagens, a vítima invadiu este estacionamento. Logo depois, aí não tem imagens até o momento, a vítima caminhou aqui pela calçada, tentou fugir de todas as formas, mas aqui em frente caiu. Os moradores, as testemunhas, ligaram para o corpo de bombeiros. Daqui, o homem, identificado apenas como Fabinho, que seria um cuidador de carros, foi levado em estado gravíssimo ao Hospital Cajuru. O autor do atentado fugiu em um veículo Gol antes da chegada da Polícia Militar. Nas imagens, ele é visto saindo do estacionamento com uma bolsa e, após encontrar a vítima em um bar, começou a persegui-la com o facão.